4 de março de 2012. Estamos na casa do nosso irmão Nil. E damos graças a Deus por mais esta gravação. Ao teclado, temos o nosso irmão Erasto, de Ariquemes. Ao clarinete, nosso irmão Adilson, de Ariquemes. E ao sax, nosso irmão Bruno, de Cerejeiras. Thank you.
quando você ia entrar, eu achei que você ia fazer. Você ia entrar...